Nossa, que bom que eu consegui ir pra Las Pegasus antes do brinquedo mais rápido e emocionante de todos os tempos fechar de uma vez! Peraí, o brinquedo mais rápido e emocionante de todos os tempos? Então ela conhece o Selvagem Além Azul? É claro que eu conheço! É aquele que é... Tá legal, vai, me pegou. O que, que é isso? É só a montanha-russa mais da hora que existe no mundo! Você não pode se considerar um Wonderbolt se nunca andou nela. Minha gente, isso parece incrível! Ah, e é! Olha só! A viagem começa com você sendo preso a um carro nuvem a jato e depois sendo catapultado direto por... Uma série de mergulhos em versões aterrorizantes! Aí você vira tantas vezes que nem sabe onde é em cima! Até finalmente chegar ao pico mais alto dos trilhos e aí despencar numa velocidade alucinante e parar contando as rodinhas! Esse é o passeio mais legal que já existiu em toda a história de Equestria! E quando você andou nela? Oh! Ai, nunca! My little pony, my little pony. Dividindo a magia, aventuras, diversão. Fiel e forte, um grande coração. Gentileza, na hora certa. E a magia está completa. My Little Pony. Sua amizade hoje é tudo para mim. My Little Pony, a amizade é mágica. Ela vai fechar nessa semana, pra sempre. Eu não posso ir a Las Pegasus porque eu tenho que dar aula lá na escola da Twilight. Episódio Vovós da Sopa. Ai, menina, eu vou perder a montanha-russa mais legal de todos os tempos! A menos... Por que eu sinto que você vai me pedir um tremendo de um favor? Me cobre nas aulas! Mas é claro que sim! Se jura? Maravilha! Com uma condição. Você vai ter que ir a Las Pegasus com mais algumas pôneis. Você não tá falando da vovó Smith? Não, não, claro que não. É a vovó Smith e todas as meninas da Ferradura de Ouro. Mexam as ancas, meninas! A tia-avó Apple Sauce, a prima Apple Rose e a prima Gold Delicious. Elas vão adorar a sua companhia na viagem anual das vovós a Las Pegasus. É perfeito! Eu dou suas aulas e você cuida delas pra mim. Eu vou cuidar delas? Pra elas não se empolgarem demais. Normalmente o Big Macintosh vai como acompanhante, mas ele precisa de uma pausa. Nem sonhando eu vou a Las Pegasus com esse bando de velhinhas molengas. Então não se importa em perder a sua única chance de andar no Selvagem Além Azul? Tá bom! Eu vou! Ha! Esse é o espírito! Agora vaza pra eu ajudar com as coisas delas! Applejack! Você viu o meu creme pros flancos? Não o encontro em nenhum lugar dessa bendita casa! Isso vai demorar um bocado! Por que que tá demorando tanto? O Selvagem Além Azul vai acabar fechando antes da gente chegar a Las Pegasus! Aqui. Eu fiz uma lista pra ajudar a manter as vovós longe de encrenca. Você não vai querer ter que voltar antes de andar na sua montanha-russa. Isso pode acontecer? Só se você não seguir as regras. Essas vovós precisam de muito cuidado. Se uma delas exagerar, é adeus Las Pegasus pra todas vocês. Elas precisam cochilar, só comem alimentos macios, cuidado com a dança. Sem emoções demais? Ah, fala sério! E não perca elas de vista. Nunca! Peraí, então como é que eu vou andar de montanha-russa? Você encontra um tempo e pode até aprender uma coisinha ou outra sobre diversão com essas meninas. Tá bom, finge que eu acredito. Tá legal, turma! Hora de colocar o pé na estrada! Ou no céu, nesse caso. Ah, mas...
bichinho, não podemos reclamar de nada. Sabe, esse passeio de balão me lembra a vez que eu subi numa árvore. Eu já te contei essa história antes. Só mais de 1 milhão de vezes. Ei, o que foi que disse? Ela disse que já ouviu essa história. Oh, você quer ouvir essa história? Tá bom, então. Lá vamos nós. Quando eu era só uma potrinha, eu tinha medo de subir nas árvores. Joelho batendo, casco suando. Seus cascos já ficaram suados. Bom, é a pior coisa do mundo. Sabe a prima Strudel? Ela suava também, mas ela era campeã de virada de panquecas. Vocês estão super cansadas da viagem, não é? Não! Que tal um trote pela avenida pra ver a paisagem, meninas? Ah, esqueça a paisagem. Eu vim pra jogar ferradura pra valer. Oh, podemos ver as fontes de arco-íris no show aquático. Elas são tão mágicas. Meus poros imploram por uma boa máscara de lama no spa do hotel. Sabe o que seria muito divertido? Relaxar no nosso quarto. Vamos lá. A última a chegar é uma maçã podre. Pode deixar que eu levo as coisinhas. Não acredito, não acredito, não acredito! É ela! A melhor montanha-russa do mundo! Ah! Aqui são essas pernas, meninas. Tem um troféu de arremesso de ferradura esperando os nossos nomes. Deixe ela se agitar demais, ou você vai ter que voltar. Ah! Opa, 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 opa! Isso parece um pouquinho agitado demais, meninas. Por que que a gente não dá uma entrada no hotel primeiro? Oh, puxa, você é um pônei bem forte. Em torrão de açúcar. Bem-vindas à nossa suíte Ferradura de Ouro. Só o melhor do melhor para as nossas hóspedes favoritas. Que, é claro, são vocês, lindas pôneis. Ora, muitíssimo obrigada, meu delicioso bolinho de cenoura gelado. Obrigado, senhora. Até que ele foi um doce comigo. Talvez eu chame ele para me acompanhar no show de mágica dessa noite. Será que seu nome não é Apple Saidinha? Vai devagar com a carroça, acabamos de chegar. Tem razão. Melhor ver o que tem por aí primeiro. O dia é jovem, mas eu não. A vovó Smith tá certa. Não podemos exagerar. Que tal uma boa sonequinha pra curtir melhor Las Pegasus depois? Boa ideia! Um cochilo até que cairia bem. Gente, eu não tô cansada. Certo, estou exausta. Você pode sair pra explorar enquanto a gente descansa, meu docinho. Vai, você que manda. O que que foi? Elas vão ficar dormindo enquanto eu tô fora. Para de me julgar! Um ingresso para a montanha-russa mais legal de todos os tempos, por favor. Mas essa fila não acaba nunca. Eu sei demais. O bom é que podemos ficar aqui o dia todo sem qualquer responsabilidade esperando por nós. Olha só, valeu. Bom proveito para você. Ai, ai, elas nem notaram que eu saí. Elas sumiram! Vovó Smith! Apple Rose! Estão aqui!
melhor companhia de todas. Nunca perca elas de vista. Eu sei, eu sei. Com licença, senhor. Viu um grupo de pôneis idosas por aqui? Moça, acabou de descrever metade das pôneis desse lugar. Ai, isso aqui é enorme. Elas podem estar em qualquer lugar. Gold! Será que elas vão conseguir? Nossa velha amiga Gold Delicious e as meninas da Ferradura de Ouro vão quebrar o recorde? Oh, Wesley, que se chama uma ferradura? Fala sério! A Gold tá detonando no jogo! Vamos aplaudir o jogo de ferraduras mais bem jogado que esse hotel já viu! Dá pra acreditar no que vimos, pessoal? Vai, Gold! Pra trás, que ela está ficando nervosa! Hã? Oh. Ah, deixa eu tentar! Opa! Acho que eu não sou muito boa nesse jogo, não, hein? Foi mal. E as meninas da Ferradura de Ouro estão fora! Parece que o show acabou, pessoal! Ai, gente, que bom que eu encontrei vocês. Estão todas bem? Não estão muito emocionadas? É basicamente o oposto agora. Ai, ufa! De agora em diante, eu não vou mais perder vocês de vista. Nesse caso, vamos botar pra quebrar por toda a cidade. Ah, a gente podia jogar mais. Ou sair pra comprar chapéus. Já contei da vez que eu comprei um chapéu, mas no final era um passarinho. Ah, já sei o que vamos fazer! É sério? Bora pro buffet! Essa coisa de jogar ferradura abre o apetite! Ai, aham. Oh, eu adoro esses nachos! Eu vou enfiar a dentadura nesses petiscos até as migalhas pedirem trégua! Apenas alimentos macios. Você está a um nátio de ficar sem montanha russa. Ah! Olha que é, vovó. Sabe que não pode comer isso. Eles são super crocantes. Que tal uma bela sopinha de cenoura em vez disso? Eu achei que você que seria divertida. Peraí, mas eu sou. Atenção, amantes da emoção! Falta apenas um dia para o brinquedo de todos os brinquedos, o Selvagem Além Azul, ser fechado de vez! Entrem na fila, agora! Então, o que querem fazer essa noite? Eu tava pensando em ir pro quarto e colocar as máscaras e tampões de ouvido. Eu prefiro ir ao clube para exibir meus passos de dança. Eu sou uma lenda da rumba. Então, parece meio intenso. Já não estão exaustas da agitação do dia? Que nada! Nós propomos energia o ano todo pro fim de semana em Las Pegasus, não é, meninas? Ai, tá bom, vamos dançar. Eu vou com vocês. Dançou demais por hoje, hein, Apple Rose? Oh, isso foi só o aquecimento. Olha, nossos mágicos favoritos, Big Bucks e Jackpot. E eles continuam bonitões como sempre. Vocês, meninas, têm muito balanço. Digam, o que as meninas da Ferradura de Ouro acham de levar um pouco dessa boa energia ao nosso show de mágica de hoje? Aqui estão 5 ingressos VIP gratuitos para o truque mais incrível do Teatro Pony Fantastic. É bem ali. Docinho, nunca perdemos o seu show. Fabuloso. Vamos marcar um lugar para vocês lá no palco. É,
em nossos corações. Que horror! Yahoo, meninas! A Apple Soul se conseguiu alguns ingressos VIP pro show dessa noite! Ah, oh, não! Qual é? Vocês disseram que iam voltar pro quarto depois de dançar, pra cada pônei poder passar um tempo sozinha! Ah, não seja uma pônei empacada! Vai por mim! Você vai adorar o show! É a melhor coisa em Las Pegasus! Oi! Obrigada por me dar o seu lugar na fila. Disseram que eu fui uma das últimas pôneis a andar no Selvagem Além Azul. É agora o truque que nos tornou famosos. O feito mágico mais perigoso já visto pela equinidade. Gostaríamos de chamar algumas pôneis muito especiais para virem ao palco. É a nossa deixa! Ei, onde é que vocês vão? Voltem aqui! Conheçam nossas adoráveis assistentes. Elas farão uma fuga fantástica usando apenas as instruções que nós daremos com as nossas mentes. Não tentem isso em casa. Preciso mesmo dizer alguma coisa? Libertem as velhinhas agora mesmo! Você fez isso! Esse era o nosso grande momento! Vocês estavam em perigo! Eu vi a água! E estavam presas! Ah, mas que bobagem! Isso é um show de mágica! Nós já vimos mil vezes! Todo mundo sempre escapa! Isso aí é... É isso mesmo, pessoal! Por causa de nossas habilidades mágicas! E vamos ao número de desaparecimento! Espero que esteja feliz. Nós esperamos ser escolhidas para adoráveis assistentes nesse truque há anos. Você fica estragando a brincadeira. Eu estava com casco quente no jogo e você resolve perder. E eu queria tanto comer aqueles nachos do buffet. E eu podia ter arrasado na pista de dança se você não tivesse me impedido. Elas estão sendo educadas, então eu também vou ser. Rainbow Dash, nós pensamos que você fosse legal, mas nunca vi uma pônei mais medrosa. Quê? Ela tá certa. Você parece apavorada desde que chegamos. Tá acontecendo alguma coisa, querida? Ai, eu sinto muito, pessoal. A verdade é que tudo que eu queria fazer nessa viagem era andar do Selvagem Além Azul. Quer dizer, era só pra isso que eu queria vir a Las Pegasus. A Applejack me pediu pra não perder vocês de vista. Senão iam exagerar e a gente ia pra casa mais cedo. Foi a Applejack quem disse isso? Ah, puxa vida, mas de Applejack. Bom, agora é tarde demais. Eu estraguei a viagem e é o último dia pra andar no Selvagem Além Azul. A fila é tão grande que eu nunca vou chegar até lá. Qual é a graça? Era só o que você queria? A minha gatinha assustada. Por que não disse isso antes? Vamos lá, meninas! Nós somos da Ferradura de Ouro, o clube mais exclusivo de Las Pegasus. E ela está com a gente. Nós viemos aqui todas as luas que conseguimos lembrar. E até algumas que não lembramos. Com certeza tem suas vantagens. Como suítes chiques e passeios de montanha-russa? Isso mesmo. E espero que goste de ir na frente. Ah, gosto. Isso é incrível. Isso não é incrível. Doce, talvez você queira se segurar agora.
julgado mal vocês por serem idosas. Na verdade, vocês até que são ótimas. Rainbow Dash? Fala, vovô. Eu e as meninas conversamos e, bem, nós achamos você legal. Queremos te convidar para ser um membro permanente das meninas da Ferradura de Ouro. Sério? Mesma época no ano que vem? Eu não perderia isso por nada.